Perfeito, meu amigo. Eu coloquei a chama lá do outro lado. Aí elas estão vindo parando aqui. Essa aí é a primeira. A mais ou menos 17 metros. Eu vou já pegar ela, que está encostando mais. É a melhor caçada que tem, dentro de casa. Bom, o primeiro disparo a 17 metros em cima do muro, linha reta, que eu moro no segundo andar, deu certo. Agora vamos ver de baixo para cima, cara. Essa bia aqui que tá comendo, só que ela tá vindo muito, muito, muito escondidinha. Eu vou tentar pra não acertar a telha. Tentar acertar ela ali. Muita pena, mas ela não ficou. Mas pegou nela. Acho que eu botei muito abaixo. Muito perto. Uns 6 metros para baixo. Aí, cara, onde é que a perdiz está comendo? Bem pertinho da minha casa, ó. Ela todo dia tá aí, é um casal. Eu não sei onde tá a outra. Eu vou tentar dar uma volta por dentro do mato para ver se eu consigo fazer esse lindo abate aí. Tirar o zoom aqui. Deixar no normal. Ó, pra ver a distância aqui, ó. Tá no 9, tá no máximo, ó. 64 metros mais ou menos